Enquanto houver sol. Vambora, vai. Vai começar a partida aqui. Sua mulher joga LOL também? Não, parou. Rodil, mouse da Adamantium é bom mesmo. Estou precisando de outro e tô querendo comprar um da Adamantium. Pode pegar que é bom. Hein? Odeio quando tem que gastar o smite ali à toa, velho. Demorei um segundo pra colocar a box, mano. A segunda box, eu acho. Ou a terceira, eu não lembro. Vou focar no jogo, mano. Como assim o cara pegou o bagulho, velho? Ah, ai. É nóis, boca pode, paga a mamada. O cara fez dois aranguejos, velho. Bosta, mano. Tô fudido. O cara infarma muito rápido, velho. Ele pegou uma kill de começo, pegou pressão. Cara, meu time não para de morrer, velho. Você tá dar alto no top mesmo. Que porra é essa? Não dá pra ver a rachadura, velho! Não dá pra ver a rachadura no chão com essa skin, cara! Mano, eu não sabia onde tava a rachadura, velho! Ah, NA, tio. Não. Que porra foi essa, cara? Alguém viu? Eu não consigo ver as rachaduras! Não mostra pra onde vai bater, velho! Mano, eu juro pra vocês que eu não vi o bagulho do cara ali, velho. Eu não vi, chat. Eu não vi, velho. Não dá pra ver, mano.
Mano, tem uma Tristana que tá pulando em mim, velho. O cara tem que tá bem ninja ainda, velho. Por que que tem uma Vini side, filha da puta? Mano, o pau torando ali no arauto, velho. O cara tá puxando side, velho. Meu Deus. Meu Deus, não para de rolar treta. Parece que eu tô no bronze, cara. De ult, cara. O que eu fiz com a Tristana aqui foi lá pra aprender a larga a mão do seu otária. Agora eu dou IK na Tristana, velho. Com esses itens aqui que eu tô. Deu bom. Acabou. Acabou, chat. Meu time ganhou sem mim. Acho que aí acabou. Demos ace. Ficaram diamante 1, cara. Ganhando 12 PDL. Meu Deus, cara. Ai, até que vim. Ai, meu Deus do céu. Puta que lá merda, rapaz. Você é tipo Patuf. É casar, é gostosinho. Mas fora, passa vergonha. Mas fora, passa vergonha.